Hoje a gente vai conversar com o Fernando, que é um cafeicultor, mas também um batalhador pela cafeicultura aqui no sul de Minas. E ele está com um projeto junto ao Concafé. Fernando, você coordena aí também o Conselho do Café da MOG, que reúne 15 cidades. O que é essa plataforma que vocês estão desenvolvendo? Nós estamos desenvolvendo essa plataforma para que o Concafé ele venha divulgar todos os cafés, gerar um marketing do café na região sul e sudoeste. Essa plataforma vai unificar todos os elementos com as entidades divulgando os relatórios. Por exemplo, a empresa que queira divulgar o seu produto, tanto no Brasil quanto no exterior, vai unificar as prefeituras junto a essa plataforma e vai estar apresentando, por exemplo, diariamente, preços, cotações de café, geração de mercado, análise, toda uma parte financeira, toda a parte estrutural da cafeicultura junto com os parceria com os institutos, para que torne num lugar só unificado as divulgações. E nessa plataforma também o produtor vai poder divulgar o seu café, foto da lavoura, mostrar como está sendo beneficiado, como que está lá o terreiro? Essa é uma das intenções nossas, para poder divulgar o nosso café aqui da região. Por exemplo, a cidade que ela vai criar essa plataforma, a cidade ela vai ter um site, ele vai divulgar o café dele do município e também fora do município. Por exemplo, estando dentro da plataforma, ele vai ser divulgado no Brasil e no exterior, quando a gente estiver levando para as feiras internacionais. Isso é um projeto, então, do sul de Minas, mas também vocês vão estar aceitando cafeicultores de outras regiões do Brasil? Primeiro o projeto piloto vai ser aqui na região sul e sudoeste, através do Concafé. Depois a pretensão é pro Mata de Minas e pro Cerrado também. Ok, muito obrigado. Lembrando que essa é uma reivindicação dos produtores há muito tempo, ou seja, ter um lugar só que você reúna todas as informações e possa ter um diagnóstico preciso da cafeicultura. É isso que a gente tem feito, informando o produtor para que ele saiba melhor comercializar a sua produção. Porque produzir café, o produtor está bem afiado aqui no sul de Minas.